Ei, você! Saia já da minha propriedade! Assim é bem melhor. Fala, pessoal! Eu sou o Dias Ghost. Bem-vindos a mais episódio de Super Survival, galera! Como é que vocês estão? Ai, que porcaria! Fala, pessoal! Vocês estão bom? Eu tô bom! Estamos aqui de volta em mais um episódio da nossa querida série de Survival com Mods, Super Survival, para mais um episódio. E galera, lembrando que se você curte a nossa série aqui, não esquece de deixar aquele like bacanudo que só vocês, pessoas maravilhosas, sabem dar. Então deixa o seu joinha aí embaixo, vamos tentar chegar à meta de 20 mil likes nesse episódio também, para poder bombar de likes mesmo a série, porque eu quero ver que vocês estão curtindo a série, galera. Eu quero sentir essa vontade de assistir, de acompanhar a série. Então deixa seu like aí, eu conto com ele. Muito obrigado pelo apoio de sempre, pessoal. E vamos que vamos, 20 mil likes, pessoal. Ok, no último episódio nós perdemos o nosso querido dragãozinho azul. E eu falei pra vocês que não precisavam ficar tristes. Eu tô esquentando carne aqui. Ô, carne boa, tô na churrascaria. Mas eu disse pra vocês que não precisavam ficar tristes, porque nós temos aqui um Ancient Dry do Hidrolis, que a gente vai poder reviver ele, galera. Então nós faremos isso hoje, mas antes, galera... Ah, eu já tenho peixe aqui, eu achei que eu ia ter que pescar peixe, mas não, eu tenho peixe. Então não vamos perder tempo, galera. Nós precisamos primeiramente de um balde d'água. Não é aqui. Aqui! Beleza. E a gente vai pegar aqui um bichinho aqui, ó. Maravilha, boa! Eu não preciso pegar todos, né? Então vamos lá, galera. Caraca, mano, tem um bicho muito esquisito ali. É um jacarezão. Deixa eu ver aquele bicho ali, pessoal. Só de curiosidade. E, galera, eu acho que a próxima construção que eu vou fazer é um cercado de plantações, galera. Porque eu quero lotar de vaca, de maçã de cristal e de maçã dourada do norte. Olha, que bicho interessante. Será que ele me ataca? Ah, ele me ataca! Nossa, mas eu não... Mano, eu não consigo atingir ele! Que isso? Não, também deu uma sapatada nele agora. Boa. Ele dropou o quê? Que isso? Olha. O que, que eu faço com isso? Olha, que espadas maneiras. Caraca, mano, que espada. Ela não... Mil maravilhas, não. Mas ela é muito maneira, cara. Que legal. Um dia eu vou fazer uma espada dessa. Mas... eu nem lembro o que, que eu tava falando. Ah, sim. Cercado. Cercados, galera. Porque eu quero fazer... eu quero lotar de vacas, cogumelos... mentira, cogumelo não. Cogumelo eu não tenho. Mas as de maçã. Então, a próxima construção provavelmente vai ser esse cercado. Eu só quero um design maneiro pra ela, que eu não pensei ainda. Mas, enfim, o que, que eu ia fazer, né? Que eu perdi o foco. Nós vamos pegar aqui um balde d'água. Aí, deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu voltar pra nossa base aqui. Terra segura. Pum! Terra segura. A gente junta aqui com o Ancient Dry Power Egg, porque ele é seco, galera. Com o balde d'água, a gente umedece e vira o ovo. Aí, galera, é só a gente vir aqui, colocar o nosso bichinho ressuscitado. Caraca, mano, de primeira. Beleza, pessoal. Conseguimos ressuscitar o nosso dragãozinho azul. E a gente tem aqui mais dois ainda pro nosso estoque de ressuscitação, ressuscitamento, se a gente precisar. E, galera... aconteceu uma coisa muito interessante. Eu pedi pra vocês sugerirem nomes para o nosso dragãozinho azul. Só que, galera, eu já tinha pensado um nome muito legal, que eu tinha gostado muito, que se chamava Blue. Só que aí eu fui ler nos comentários, coincidentemente muita gente tava sugerindo eu chamar ele de Blue, galera. Então fiquei muito feliz. Era o nome que eu queria, mas eu já tinha decidido. Não, vocês, a maioria, vai decidir. E... querendo ou não, vocês também escolheram Blue, então a gente basicamente escolheu o mesmo nome, cara. Que legal, então é o Blue, galera, nosso novo mascote. E por falar em mascote, galera, hoje eu vou começar o episódio fazendo uma parada que eu deveria ter feito há muito tempo. E que eu simplesmente não fiz. Cadê? Pera. Ok. A gente vai pegar uma cenoura, vou pegar as três aqui. Por que eu peguei cenoura, pessoal? Quem que gosta de cenoura? Sim, galera, vamos trazer finalmente para o Super Survival, depois de 31 episódios, comidas para nossa base. Chegou a hora. Só que, galera, a gente vai fazer um teste para saber quem é o Midas. Bom, primeiramente nós vamos atrás de porcos. Eu caí. Ah, não, eu caí, Samantha. Vamos atrás de porcos, galera, porque eu vou fazer o teste para descobrir qual dos porcos é o Midas.
Por que eu peguei essa cama? Porque eu vou decepar nessa aranha. Nossa, eu quase bati no hidrolítico sem querer. Eu ia matar ele num golpe. Beleza, tá. Cadê o dragãozinho? Ó, tá aqui. Gracinha, seu lindo, maravilhoso. Tá, onde eu vou encontrar porcos? Porque aqui eu não sei que tem porcos, velho. Se eu fosse um porco, onde eu estaria nesse exato momento? Eu estaria no chiqueiro, né? Mano, onde tem porco? Blue, você viu um porco por aí, bicho? Eu podia jurar, mano, que... Não, tem porco por aqui. Tem porco. Caraca, bicho. Será que é do outro lado, velho? Eu não lembro. Eu não me lembro, gente. Até porque eu tô indo longe demais de casa. Se eu tiver que procurar um porco nessa distância aqui, eu vou levar 3 anos pra levar pra casa. Ah, não vem não, abelha? Ó. Nossa, bicho. Sai. Ninguém te ama. Ninguém te quer, aranha. Cara. Cadê os porcos? Olha que legal, galera. Onde tudo começou, velho. Ali, ó. A gente dá spawn ali. Na verdade, dá spawn na água. Mas legal ver que a gente veio parar na Bahia, onde tudo começou. Mas tá, pessoal. Vou procurar um enxame de porco aqui do mato. E se eu achar, eu volto pra falar com vocês. Nós encontramos o primeiro porco. Será que ele é o Midas, galera? Vamos testar. Eu vou colocar uma cama aqui. Se ele subir em cima da cama, é o Midas. Vamos ver. Ele não tem o menor interesse de subir em cima da cama, aparentemente. Não, galera, ele ignorou a cama. Ele não é o Midas. Esse aqui não é o Midas. Vamos pro próximo. Eu tô gostando desse. Ele começou me mostrando a bunda. Vamos ver se ele vai se interessar. Deixa eu tirar essa terra debaixo dos pés dele pra ele descer. Desce, meu filho. Vamos ver. Vamos ver, ó. Coloquei aqui, ó. Caraca, bicho, ele ignorou. Pera. Deixa eu dar uma segunda chance que ele tava em movimento. Amigão, cama. Nossa senhora, tá aqui em cima dele. Ele tá ignorando completamente a cama. Não é o Midas também. O Midas subiria em cima da cama. Eita lasqueira, eu acho que encontrei o Midas. Midas, quanto tempo, meu amigo. Não te vejo desde o Survival. Ele veio direto pra cima da cama, galera. Deixa eu dar primeiramente uma cenoura pra ele. Me segue, filho, me segue. Vem pro pai. Galera, é com muita felicidade que eu anuncio que Midas is back. Midas também veio parar a nossa querida série do Super Survival. Mas como é que eu vou trazer ele pra casa? Bicho do céu, como é que eu vou fazer isso? Nossa. Nossa, velho. Será que ele sobe? Vamos ver se Midas é um rapaz esperto. Você quer cenoura, Midas? Você sabe o que fazer. Vamos ver, olha. Pera aí, tô fazendo a escadinha pra ele, pessoal. Vem, Midas, você sabe o que você quer. Você quer... Nossa senhora, o Blue e ele se engastalharam. Pera. Eu vou ter que tirar o Blue dali, galera. Vem. Boa. Olha, ele tá... Ai, tá vindo mesmo. Vem, Midas. Boa, garoto. Vem pra base, Midas. Galera, onde nós vamos deixar o Midas? Eu acho que eu vou deixar ele dentro da nossa casa mesmo. Porque, pelo menos até ele ter a casa própria dele. Porque senão... Ele não vai passar aqui de jeito nenhum. Porque senão ele pode sumir, né, velho? Deixa eu... Vem cá, Midas. Cadê você? Midas. Olha lá. Já tá subindo em cima de coisa, bicho. Esse é o Midas mesmo, galera. É o Midas. É o nosso Midas. Vai pra dentro de casa, Midas. Pô, garoto. Agora só falta ele tentar fugir da casa. Aí é o Midas. Aí eu falo, esse é o Midas que eu amo. Não, pera, coloquei errado. Olha, velho, ele subiu em cima da jukebox. É o Midas. É o Midas, galera. Ele está em casa. Eu estou emocionado. Olha lá, ele já está subindo. Mano, ele está indo atrás da cama. Midas, se controla. O que você está fazendo aí em cima, Midas? Começou, bicho. Começou o Midas a fazer Midasice. Galera, quem está feliz de ter o Midas de volta aqui em mais uma série, deixa seu like. Eu queria recuperar a vida dele, velho. Mas parece que não recupera com cenoura. Ó, nem vem tentar fugir daqui, Midas, nem vem. Agora que nós já resolvimos a questão dos mascotes, galera, eu vou de fato iniciar a missão Big Bertha. Porque eu tive uma ideia, eu vi num outro canal que os caras fizeram uma parada bem legal, bem interessante, pra facilitar saber quais itens ainda faltam
craftar pra gente terminar a Big Bertha. Vocês sabem que eu tô levando a missão Big Bertha muito a sério. Eu tô bem focado nela. Quase todo episódio eu tô indo atrás de algum monstro que vai dropar algo relacionado à Big Bertha. E hoje eu vou deixar tudo mais fácil de se fazer. Como? Então, eu vi num outro canal, desculpa, eu não lembro qual que foi, mas que ele fez meio que um quadro, como se fosse o crafting necessário com todos os itens pra gente craftar a Big Bertha. Então vamos pegar aqui bastante item frame. Vamos pegar aqui a madeira. Pode ser madeira? Pedra? Vou colocar de pedra, galera. Acho que vai ficar interessante pedra. A gente pega o chisel aqui, dá uma outra cara pra pedra. Deixa eu ver aqui. Talvez... Vamos ver esse. Se ficar feio, eu mudo. Aí a gente vai colocar aqui, ó. Pode ser aqui mesmo, pessoal, o nosso quadro de estudos. Não tá legal não. Pera, não gostei dessa pedra não. Então aqui vai ser a nossa área de estudos da Big Bertha, ok? Eu não vou fazer uma construção específica pra ela, porque eu acho que não precisa, cara. Eu acho. Se vocês acharem que deve, eu até posso fazer. Tá, vou pegar esse aqui que é mais simples. Ó, 1, 2, 3. A gente vai precisar de um painel de 3x3, que é o crafting mesmo. 1, 2, 3. Então, essa aqui vai ser a nossa área de estudo Big Bertha. Esse momento Big Bertha. Opa. Beleza, pessoal. O que são esses três quadros? Esses três quadros de 3x3. É como se fosse um craft. Imagina aqui, ó. Quer ver, ó? Deixa eu pegar aqui o crafting table pra mostrar pra vocês. A gente pega aqui, ó. Tá vendo? 3x3. É como se fosse esse crafting aqui. Só que a gente vai fazer aqui, ó. A gente põe os item frames aqui. Desse jeito. Tá vendo? Opa. Ok. Ok. Beleza. Tá, vamos guardar lá. É agora a gente vai dispor os itens que a gente já tem. Ah não, pessoal, fiz errado, perdão. Não é 3x3 assim. Na verdade, a gente tem que fazer o diferente, ó. Aqui a gente vai tirar... deixa eu explicar pra vocês, primeiramente, ó. Esse quadro aqui, primeiro quadro de crafting, é referente à guarda, né? O lugar que a gente segura a espada. Essa parte aqui é aquela parte do meio que tem, sabe? Eu não sei o nome dela, cara. Mas é a parte do meio e essa aqui vai ser referente à lâmina em si. Só que cada um tem uma sequência de crafting de acordo com o número de itens necessários. Então, por exemplo, o do punho não tem esses dois e nem esses dois. Tá aqui, ó, o crafting dele é assim. A parte do meio, que eu não sei o nome, não tem esse e esse, ok? E a ponta aqui, ó, a lâmina em si, é o contrário, não tem esse nem esse. Ok, tá vendo, ó, desse jeito aqui, deixa eu dar uma olhada aqui, só dar uma conferida que eu tô com o Wikipedia aberto aqui, pessoal, só pra ter certeza que eu tô fazendo a coisa certa, beleza, tá certinho, galera. Aí agora o que, que a gente faz? A gente vem aqui, deposita isso aqui, maravilha, nós vamos pegar aqui agora todos os itens que a gente tem da Big Bertha. Que não se repetem, é claro, né? Porque tem uns itens aqui que são repetidos. Esse. A gente nem tem tantos, galera. Nossa senhora. Ok. Aí o que, que a gente faz? A gente vai posicionar direitinho na área do crafting. Eu tô aqui, como eu disse, com a página aberta. Ó, a Mantis vem aqui. A gente tem a Water Dragon Scale que vem aqui. Cara, eu não tenho a bolinha vermelha? A bolinha verde? Eu podia jurar ter uma bolinha verde, galera. Não, eu não tenho a bolinha verde. Ok. Tá. Vamos ver, a Imperial Scorpion Scale vai, fica aqui, tá vendo? É como se a gente estivesse montando um quebra-cabeça, galera, que cada item frame vazio é uma peça que a gente tem que preencher, tá? Deixa eu pegar aqui outros itens, ok? A Caterkiller Jaws, ela vem aqui na lâmina, ela fica na parte de baixo. Caraca, mano. Ah, tá. Achei que tinha bugado, tinha duplicado o item sem querer. E a Sea Viper Tongue vem logo do lado dela. Aí fica faltando a Worm Tooth e a Jump Bug Scale, ó. Worm Tooth vem aqui em cima. E nós temos também a Jump Bug Scale, que ela vem aqui. Isso, ela vem aqui, tá vendo? Então nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 itens da Big Bertha. Ah não, ainda tem isso aqui, né? A Sea Monster. A Sea Monster vem aqui. Então nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 8 itens da Big Bertha. E falta pra terminar o quebra-cabeça 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então isso aqui fica bem mais fácil a gente ver. E quando a gente tiver todos os itens, é só a gente quebrar os item frames e pegar de volta o que a gente tem e montar a Big Bear. Então fica bem mais legal, fica mais fácil da gente ver aqui quanto de crafting falta pra nossa Betinha. Ah, galera, e tem mais uma peça desse quebra-cabeça que a gente pode concluir aqui, que é a espada Ultimate. Como eu tenho essa espada que eu já utilizo, eu vou craftar outra, né? Que eu tô cheio de titânio ingote aqui, eu só preciso lembrar como que faz. Eu acho que é ferro, pan e pan. Isso, pessoal. Uma outra Ultimate de sorte. Vamos guardar aqui o resto. E aí, ó, a gente coloca ela bem aqui no meio. Então, temos mais uma peça do quebra-cabeça. Minhocão, fica aí! Não vem atrapalhar os meus estudos da Big Bertha agora não, que não é a hora nossa de batalha. Não chegou a hora nossa. Depois a gente batalha de novo. Lembrando, galera, que o Minhocão é meu arqui-inimigo nessa série, né? Galera, fiz uma atualização no nosso quebra-cabeça para facilitar saber os itens que a gente ainda precisa. Eu troquei os item frames que estavam vazios, galera, por placas que são os itens que a gente precisa. Então tirei o item frame do Green Goo e coloquei aqui, ó, a gente precisa ainda do Green Goo. E eu coloquei o item frame aqui, tá vendo? Então eu substituí todos os espaços vazios por placas aqui pra eu saber, ó, falta o T-Rex Tooth, o dente do T-Rex, o dente do Kraken, o olho do Vortex. Até coloquei errado aqui, peraí pessoal, deixa eu consertar isso aqui. Aqui, ó, Vortex. Ai, isso, o olho do Vortex, a pele do Basilisco, a pele da Moff, o nariz do Molenoid, a pele do Nightmare, do Pesadelo, arma de raio, o grande martelo e a Green Goo, né, o Goo verde aí. Aí agora eu pego aqui, ó, me sobrou 6 madeiras, que eu tava fazendo as placas, né, galera. Mas nós temos muitos aqui, ó, muitos. Ah não, nem precisa, bicho, deposita aqui, ó. Deposita aqui e pega aqui, ó, tem um monte de baú aqui, ó. Boa. Aí a gente coloca o baúzinho ali do lado, com os item frames. Aí toda vez que a gente conseguir um dos itens, a gente tira a placa, põe o item frame nela e o item até a gente ter o quebra-cabeça todo completo. E antes de terminar o episódio de hoje, galera, eu gostaria de pedir pra vocês sugestões de quais serão os próximos bosses que a gente pode enfrentar. Bosses, é claro, que dropem a Big Bertha. Gostaria só de pedir para vocês darem preferência para os bosses, pessoal, para os chefões que estão nessa dimensão normal do nosso mundo, para a gente tentar matar todos eles antes, para depois tentar ir atrás dos bosses que dropam itens da Big Bertha de outras dimensões. Então, dê preferência para os bosses que eu ainda não matei nesse mundo normal, na dimensão normal aqui do Minecraft. E nós estamos de volta aqui na Bate-Caverna dos Inscritos, pessoal, para revelarmos os 8 novos participantes da nossa Bate-Caverna. E eles são, vamos ver aqui: Alexandro Santos, Andrei Alves, Ana Clara Souza, Caio Beta, Lucas Oste, Matheus Torres, Rafael Rodrigues e Raíssa Pinheiro. Se você quer ter a chance de ter o seu nome bacanudo aqui, cara, é muito fácil, muito simples. Basta você curtir a fanpage do canal no Facebook. O link vai estar na descrição desse vídeo, é Jazz Ghost Oficial, clica lá, curte lá. E vocês vão ver que eu vou postar este episódio lá na fanpage do nosso querido Super Survival, acho que é o 31, né? Então, eu vou postar esse episódio, vocês clicam no botão de compartilhar e já estarão automaticamente concorrendo a ter o nome de vocês aqui na nossa série, beleza? Então é isso, pessoal. Fico por aqui no vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado do conteúdo deles, espero que vocês tenham gostado do episódio. Se curtiram, não esqueça de deixar aquele like bacanudo. Vamos tentar passar a meta dos 20 mil likes nesse episódio também. Você ainda não é inscrito aqui no meu canal, cara, se inscreva para não perder nenhum vídeo. Tem muita coisa legal que eu tenho certeza que você vai gostar. E se você também puder favoritar e compartilhar com seus amigos, não esqueça de fazer isso, cara. Compartilhe o canal para ajudar a divulgar ele, para que mais pessoas possam conhecer e acompanhar os meus vídeos, beleza? Então é isso, pessoal. Por aqui no vídeo de hoje. Até a próxima. Valeu, fui. Tchau, galera.